Vou direto para a cidade de Ariquemes, porque o Rinaldo fala também de uma competição esportiva que trata da reinserção e de inserir, na realidade, pessoas que têm algum tipo de deficiência. Nós temos lá um evento que destaca justamente atletas de basquetebol, se eu não estou equivocado aqui, cadeirantes, né, Rinaldo? Eles mostram que é possível, sim. A gente que é preguiçoso, né, Rinaldo? Essa é a verdade. Boa tarde. Exatamente, dá até inveja de ver a disposição desses meninos do basquete aqui do município de Ariquemes, o basquete em cadeiras de rodas, que já teve o maior número de praticantes. De acordo com Daniel Alves, um dos atletas, até pouco antes da pandemia, eles eram em torno de 20 atletas. Devido à pandemia, eles acabaram se dispersando e está dando trabalho para reunir eles agora, todos os 20. Por exemplo, a equipe que disputará o quadrangular neste final de semana tem apenas 9 atletas que estão participando. Esse quadrangular será disputado no final de semana aqui no município de Ariquemes, na quadra do ginásio de esporte Mané Garrincha, e contará com 2 equipes de Porto Velho, Ariquemes e uma equipe também de Rio Branco do Acre. O Daniel Alves falou sobre a competição, sobre o quadrangular, mas também disse as dificuldades enfrentadas por esses atletas de um esporte tão importante, um esporte paralímpico, mas que infelizmente eles têm penado um pouquinho. Vamos conferir o que disse ele. Bem, uma equipe do Acre, 2 de Porto Velho e a nossa aqui de Ariquemes que vai participar. Aí nós vamos fazer um quadrangular e vamos fazer as finais também no domingo. Né? Vamos dar bastante tempo para os atletas jogarem, né? Muito tempo parado, e isso também é importante. Não tem moleza não. Amizade é amizade, disputa a parte, né? todo mundo quer entrar para ganhar. E esse é o objetivo principal, né? Despertar esse desejo de competição, de poder estar participando de uma competição, né, de melhorar cada dia mais o potencial de cada atleta. Nós temos a dificuldade ainda de cadeira de rodas, né, de material esportivo, e as cadeiras de rodas elas, é um equipamento que sai muito caro. Então, as cadeiras que eles têm aqui já têm mais de 7 anos de uso, né, então se torna um grande obstáculo para a gente conseguir. Porque a cadeira hoje de roda ela é feita de acordo com o biotipo de cada atleta, né? Sob medida. Então essa sob medida tem saído caro para os atletas aqui do município de Ariquemes, que estão em busca de apoio para que eles consigam melhorar até o desempenho dentro da quadra. Tem que ter braço, Adilson. Não só para arremessar as bolas, como também para fazer a cadeira movimentar. Durante o domingo haverá também, além das disputas entre as equipes que começam no sábado, no domingo, após ao meio-dia, haverá também aquela parte de arremesso livre e também arremessos de 3 pontos. Eu vou confessar para você, viu? Eu fiz 20 arremessos e nem estava sentado e amarrado na cadeira de roda. Acertei 10 no aro, não fiz cesta, 3 foram na tabela e outros 7, nem a tabela eu acertei. Tamanha dificuldade que é. Imagine para eles. Tem que ter muita dedicação, treino, para poder estar fazendo e participando desse esporte, a qual convido você aqui de Ariquemes para estar prestigiando no sábado, a partir das 9 horas da manhã, e no domingo, o dia todo. Adilson? Rinaldo, eu não vou te dar a palavra não, mas eu vou deixar minha observação aqui. Tu tá mentindo. Se tivesse acertado pelo menos o aro, você tinha gravado e ia mostrar para nós. Tenho certeza que nem a tabela tu acertou. Vai lá, vai pescar, mano. Tchau, Rinaldo. Você está acompanhando a Band é Rondovisão TV em todo o estado de Rondônia.